has come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a shine. Savannah. Let's go back to when trees were.
Voltei, meninas, agora devidamente tomado banho, os pés à cabeça, e vou fazer um macarrão aqui de panela. Tô com muita fome, uma coisa mais rápida. Então aqui eu vou colocar a calabresa para fritar. Enquanto aqui vai ser só a calabresa. Gente, esse barulho é meu micro-ondas, tá? Porque coloquei um brócolis lá e ele tá fazendo barulho, o prato. Então aqui eu vou fritar a calabresa e depois eu volto pra mostrar pra vocês. Gente, agora aqui já fritei a calabresa, eu vou colocar uma cebola. Vou colocar uma cebola inteira, pra um pacote de macarrão que eu coloco. Pimenta de cheiro. Aí nesse ponto, vou colocar tempero, vou colocar um pouquinho de extrato de tomate. E tem extrato de tomate assim, ó, que eu congelo. Pimenta, gente, que veio aqui o cheiro da pimenta na minha garganta. No final eu vou colocar creme de leite, tá, gente? Aí aqui agora, colocar uma azeitona. Aumentar o fogo. Vou colocar o macarrão cru. Tirar. E agora eu vou colocar água. Vou deixar cozinhar mais ou menos uns 5 minutos por aí. Porque é rápido. Esse macarrão cozinha rapidinho. Depois que tiver cozido, que eu vou colocar o restante dos ingredientes. Essa água aqui tá fria mesmo. Até aqui em cima. Aqui.
aqui, bora deixar cozinhar, né? Então, exaustor. Vamos ver se eu aprendi a colocar a tampa. É, aprendi, pra vocês que eu aprender. Mas segunda vez que eu tô usando essa panela, viu? O dia que eu usei foi só o dia que eu fiz a carne com vocês. Agora eu vou guardar as coisas aqui e aguardar uns minutinhos, tá? Uns 5 minutinhos mais ou menos. Gente, já passou. Vou tirar o pause aqui. Já passou, né? Os 5 minutinhos lá, já cozinhei. E agora eu vou colocar o restante das coisas. Eu vou colocar. Vou colocar isso depois. Vou colocar creme de leite. Vou ver se duas caixinhas dá. Tô usando esse creme de leite aqui mesmo. Ai, meu Deus, vocês caíram. Ai, aqui fica difícil de gravar sem cair. Esse negócio aqui não para. Olha aí, gente. Vamos ver. Ai, melhorou. Eu gosto de colocar um pouquinho de extrato para não ficar um molho tão branco, sabe? Aqui eu vou colocar brócolis. Cozinhei o brócolis separado, porque se você colocar o brócolis para cozinhar junto com o macarrão, ele derrete. Porque eu já fiz isso. Isso que eu tô falando para vocês. Aí ele derrete, fica bem derretido. E eu não gosto, eu gosto de deixar ele assim. Aqui eu vou colocar cheiro verde. Não. Queijo. Olha o tanto de queijo que eu vou colocar. Vou colocar bastante queijo. Mussarela mesmo, só. Aqui, você achar que ele tá grosso, pode colocar um pouquinho de água, viu? Pra afinar um pouco o creme de leite. Ah, olha o queijo, gente. Que delícia. Vou colocar aqui cebolinha verde fresca que eu tenho plantado. E vou colocar um pouquinho de salsa congelada. Eu prefiro coentro, mas eu só tenho salsa no momento. Se você não quiser colocar cheiro verde, você não coloca, você não é obrigado. Só pra quem gosta. Lembrando que aqui já tem cebola. Aqui eu vou só experimentar, gente, o sal, que já está pronto, tá? Então, pausa. Tá perfeito, gente. Perfeito. Ficou com leve ardidinho, porque eu coloquei uma pimenta pequena, dedo de moça. Muito bom. Não precisa de mais sal. É, eu não gosto de comida com muito sal. Já falei pra vocês, né? Eu prefiro comida mais sem sal do que salgada. Tenho um trauma de comida salgada. Então é isso, gente. Ficou pronto. Espero que vocês tenham gostado dessa receitinha. Que é rapidinho pra fazer. Não faz bagunça na cozinha, que suja uma panela só. E muito gostosa. Agora eu vou desligar e voa lá. Vamos jantar. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? É, se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Se você gosta de aprender receitinhas, eu sempre trago receitas aqui. Eu gosto muito de cozinhar. Então, sempre eu trago coisas diferentes, assim, que algumas coisas que eu sei fazer. Claro que eu sou nem um expert. Mas o que eu sei, eu sempre procuro passar pra vocês. Tá bom? Então, super beijo. Deus abençoe você e sua família. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.